rápida. Caminhão com mais de 3 mil quilos de maconha, tudo isso escondido embaixo de fertilizante, foi apreendido durante uma abordagem de rotina. Os policiais só descobriram isso depois que foram tentar ajudar o motorista, que estava com pane no sistema elétrico. Nayara Moura, me explica como é que foi essa história toda? Pois é, Manu, isso mesmo, viu? Foi uma abordagem, durante a abordagem da PRF, foi encontrado aí essa quantidade, 3 toneladas de maconha, que estava camuflada em fertilizantes ali, né? Essa carga vinha do Paraná. Eu vou conversar mais com o superintendente da PRF, o Thiago Queiroz, agora, para ele explicar para a gente como que foi esse trabalho da PRF e que quantidade, quanta droga foi encontrada ali nessa carga, que até então era uma carga de adubo e fertilizante, né? Bom dia. Bom dia a todos. Exatamente, uma grande quantidade de droga, uma grande quantidade de maconha trazida ali do Paraná, um veículo, um caminhão, uma carreta carregada de adubos orgânicos, foi até o Paraguai, carregou com 3 toneladas de maconha com destino a Goiânia. E aqui em Goiânia, essa droga ia toda ser descarregada aqui, ia ser distribuída. Como que ia funcionar essa logística? A logística de distribuição ainda ficará a cargo da Polícia Judiciária, né? A droga foi entregue na Polícia Federal ontem e toda a logística de distribuição, para onde era o destino, ainda vai ser apurado. Mas, a princípio, nós sabemos que a droga vinha para abastecer o centro-norte do país. Agora, superintendente, a gente está vendo ali, né, essa quantidade de droga e o pessoal da PRF, né, descendo, descarregando esses fertilizantes e quando vai tirando, vai encontrando essa quantidade de droga. Como que o motorista estava lá na hora? O motorista apresentou um grande nervosismo, né? A carreta vindo do estado do Paraná, ao entrar em Goiás ali pela BR-153, apresentou defeito mecânico e aí os nossos policiais, com o tirocínio, a experiência, já perceberam ali o nervosismo do motorista. E então, na abordagem, já levou o motorista para o posto da PRF de Morrinhos. E ali, nos primeiros momentos, ali quando já mexeram na carga, conversaram com o motorista, entenderam que se tratava de tráfico de drogas. Agora, superintendente, esse motorista, ele já tinha passagem, ele era só um transportador dessa droga e ia receber por isso, ou ele fazia parte dessa quadrilha, enfim, eu não sei se você já tem aí, quem que é o cabeça, né, de onde que essa droga veio, quem que produziu tudo isso? A articulação da organização criminosa ainda vai ser apurada pela Polícia Federal, levantada. No momento, a informação que a gente tem é que o motorista receberia R$40 mil para o transporte dessa droga, né? Esses R$40 mil seria a remuneração do motorista. Nós não temos a informação ainda se ele é reincidente ou não. Mas o que a gente suspeita é que são pessoas cooptadas pelo crime, pelas organizações criminosas, para fazer o transporte de droga aí nas rodovias federais do país. Agora, tem muito de outro caminhão também está transportando, né? Eu já ouvi algumas vezes de um caminhão ser isca, que eles chamam de boi de piranha, né? Ser uma isca, talvez para outro passar, mas a PRF está bem atenta a isso. Exatamente. Nosso serviço de inteligência, atento. Vários caminhões aí, várias carretas que são utilizadas pelo crime, principalmente do tráfico de drogas, já estão sendo observadas pela PRF em Goiás, em conjunto com as demais forças de segurança pública. Nos surpreendeu essa grande quantidade de maconha, uma grande ocorrência, um atrevimento do crime aqui em Goiás, mas felizmente a PRF está atenta, as demais forças também. E agora, com a apuração da Polícia Judiciária, da Polícia Federal, a gente vai entender melhor como é que está funcionando essa articulação dessa organização criminosa. E o motorista vai responder por tráfico de drogas, quais são as penas dele? Agora também, né, uma outra pergunta já junto dessa, é possível avaliar o valor dessa droga? O motorista, claro, responde por tráfico de drogas. A carreta utilizada no crime deverá sofrer perdimento desse bem em favor da União, né? E o valor aproximado aí de 4, 5 milhões de reais da carga.
Agora, a população também pode contribuir com denúncias, com inclusive denúncias anônimas, né, de atitudes suspeitas. A gente sabe que esses motoristas, muitos param em postos. Enfim, nesse caso, né, eu até perguntei para o senhor antes, no caso era maconha ali, se tinha um cheiro muito forte da droga, já que tem uma das características dela, ou se o adubo camuflou, mas a população pode denunciar também. Claro, a população muito nos ajuda com informações, né? Essas informações entram no nosso banco de dados, pelo serviço de inteligência. As denúncias anônimas, que chegam via 191, a população quiser denunciar e nos ajudar, 191 é o telefone apropriado para esse fim. E sim, a droga camuflada ali na carga de fertilizante, adubo orgânico, aquele cheiro característico ali de esterco, né? Ajudou sim a camuflar a droga. E nesse caso, felizmente, o tirocínio dos nossos policiais nem precisou trazer nossos cães policiais, né? Os colegas ali já no primeiro momento já entenderam que se tratava de um grande carregamento de drogas. Tá certo, superintendente, muito obrigado pelas suas informações. Manu, você viu essa quantidade, né? Veio do Paraná, ia ser distribuída, ia ser descarregada em Goiânia para ser distribuída ali, e a polícia conseguiu fechar o cerco para esse traficante antes que isso acontecesse. 5 milhões era o valor dessa carga. Ele receberia, esse motorista, cerca de 40 mil reais para fazer o transporte de toda essa droga lá do Paraná até aqui, o estado de Goiás. Mas não valeu a pena, a gente viu isso. Agora ele está preso e vai responder pelo crime de tráfico de drogas. E, claro, com a investigação da Polícia Civil aí, que deve encontrar quem que é essa organização criminosa, o cabeça de toda essa organização. Mas é um trabalho conjunto das forças policiais, e a PRF tem um papel muito importante, principalmente de coibir a entrada dessa droga aqui no nosso estado. Obrigada, Nayara, pela participação. Parabéns ao trabalho, né, da Polícia Rodoviária Federal, que a gente mostra, aliás, com frequência isso, né, gente? Essas apreensões de drogas, enfim, a polícia que está sempre combatendo o motorista que dirige embriagado. De todas as maneiras, a polícia está sempre ali, de olho e percebendo quando tem alguma coisa de errado. Não adianta, eu sempre falo isso, né? A polícia tem faro, não adianta. 7h54 da manhã.